Alerta de tendência, roupas metalizadas no dia a dia? Oi, eu sou a Isabela Martim e vou te contar tudo sobre essa tendência um pouquinho polêmica. Que o metalizado tá fazendo sucesso, isso não é novidade pra ninguém. Já faz aí alguns anos que estamos vendo essa crescente da moda metalizada, de peças bem brilhantes, bem cintilantes, tanto na cor prata, dourado, também como no colorido. Mas atualmente vamos ver essa tendência sendo usada demais no dia a dia. Então ela não vai ficar limitada apenas a produções para noites e festas. Eu sei que pode parecer um pouquinho estranho você usar aí uma peça bem metalizada no dia a dia, mas dá sim para usar. É só apostar em peças que são um pouquinho mais neutras, se a gente pode dizer assim, né, da moda metalizada. Como, por exemplo, acessórios, sapatos, bolsas e também peças que têm detalhes metalizados. Não necessariamente você vai sair meio dia com um macacão todo metalizado. Claro que você pode, né, vai de cada estilo, mas eu sei que muitas pessoas têm dificuldade de utilizar essa tendência no seu cotidiano com peças mais casuais. E como eu comentei, a roupa metalizada, ela não vai fazer sucesso só na versão tradicional de prata e dourado, mas também muito forte nas cores, e nas cores bem fortes, nada de corzinha não, aquele azul bem vibrante, rosa bem vibrante também, verde, laranja. A tendência dopamina, que são as cores bem fortes, bem vibrantes presentes no nosso dia a dia, vamos encontrar essas cores na versão metalizada. E aí você pode combinar essas peças que são mais diferentes com peças mais neutras, né? Então com uma base neutra, como por exemplo a cor branca, preta e o cinza. Então combinar com essas peças mais neutras, com o jeans, com peças mais clássicas também, para brincar um pouquinho mais aí com o visual. Então, por exemplo, utilizar uma peça que é mais colorida, que é mais chamativa, com um blazer que é mais clássico, é mais discreto. Então dá sim para você fazer essas combinações. Tô deixando várias inspirações de looks aí na tela para vocês conseguirem utilizar as peças metalizadas nas suas roupinhas aí do dia a dia. Quero saber o que vocês acharam dessa tendência que tá super em alta, né? Que a gente já encontrava aí em algumas coleções, mas que agora promete, assim, ser uma febre. Quero saber o que vocês acham, se vocês gostam. Eu acho bem interessante, não sei se eu conseguiria usar aí um look todinho metalizado, mais uma peça ou outra, com certeza. Então, quero saber o que vocês acharam. E antes de sair, não se esqueçam de deixar o like e se inscrever aqui embaixo no canal para receber de novo toda segunda e quarta. Me seguir também nas redes sociais para ficar por dentro de todas as tendências em primeira mão. Então, vai lá me seguir e até o próximo vídeo. Tchau!